Nossos inimigos escolheram o lado errado. É uma pena. Eu sou um guerreiro que carrega a tinta sombria. Meu caminho está traçado. Tenho apenas o tempo que me foi dado. Vamos logo. Pela minha cidade, pela minha família, pela nossa liberdade. Quer se juntar à rebelião? Prove o seu valor. Sinto a tinta sob a minha pele. Uma batalha se aproxima. Você é aquilo que você faz quando chega ao seu limite. Todos sacrificamos algo importante para nós. É o preço do nosso poder. A violência deles não é o bastante para mudar quem eu sou. Se a minha dor me dá força, que a minha força proteja os demais da dor. Em Rabadon, ou você serve a Cabala, ou você morre lutando. Eu cedi a minha própria vida, outros a liberdade, independência e suas almas. Na minha cidade eu era aprendiz. Hoje sou um mestre, longe de casa. Minha pele conta uma história. Minhas cicatrizes são os capítulos. A tinta é minha lenda. A tinta na minha pele me marca como rebelde, como ameaça. A sabedoria de um mestre é a soma de cada marca, cada cicatriz. Você devia marcar hora pra falar besteira. Você tá implorando por humilhação. Suprimentos seriam úteis. Temos tão pouco. Faz tanto tempo que eu não faço compras. Tudo isso veio da cidade? Unidos! Atenção! Cuidado! Sumiu alguém. Estou indo! Até os mais poderosos caem. Você me lembra um dragão espiritual que eu conheço. Monstros assumem várias formas. Vamos dar uma lição neles, que tal? Toda a fortaleza cairá. Marcada pelas sombras. Vamos manter a pressão. Torre derrubada. Veio ver como anda sua marionete, Aurelion Sol. Foco, Kai'Sa. Quando chamar, sua tinta responderá. Udyr, como é bom te ver. Minha tatuagem precisa de retoques. O Volibear. Me alertaram sobre você. Acho que tenho tempo para treinar um pouco, Yasuo. Pegue sua espada. Eu conheço você, homem mascarado. Você parece tão familiar. A rebelião se aproxima. Já escolheu um lado? Você morreu tão fácil. Eu acabei de começar. De novo! Vamos corrigir seus erros juntos, Kai'Sa. Udyr, seu trabalho é tão bom que nem você pode superá-lo. Ah, Volibear. Só me faltava ter que lidar com mais um espírito. Dessa vez eu venci, Yasuo. Não vai querer uma revanche? Homem mascarado, você é estranhamente inesquecível. Acho que você escolheu o lado errado. Mesmo assim, o sentimento não passou. Se apagou. Erros tolos são bons professores. O que você aprendeu? Não se esqueça do fracasso. Alguém tem que perder. Meus pêsames. Sentiu na pele? Não posso te ensinar a ter bom senso. A rebelião começou. Mais uma mancha no chão. Nós lembraremos de você. Abaixo a Cabala! A Cabala nem notará sua morte.
Corte a corte, nossos inimigos caem. Que os dragões te carreguem. Outra vida em vão. Vencemos a batalha, mas a guerra continua. Morra e aprenda! Só mais um borrão. Somos mais poderosos do que eles pensam. Alcançamos o nosso objetivo. Eles não. A magia pertence ao povo. Com essa tinta, escrevemos o nosso futuro!